Momento Dicas Mulher. Você sabia que a mundialmente famosa marca L'Occitane tem uma linha de cosméticos e perfumes totalmente inspiradas na natureza brasileira? É a L'Occitane au Brasil. Em Ribeirão Preto, você encontra dois quiosques da marca. Um no Ribeirão Shopping, na 8ª expansão, em frente ao Nespresso, e outro no Shopping Iguatemi, no 2º piso, em frente à Arezzo. Glene, mês de março, o que a L'Occitane tem preparado para esse mês? Sim, temos várias promoções para esse mês. Temos kits de R$ 130 por R$ 117, de R$ 94 por R$ 84,60 e de R$ 84 foi para R$ 75,60. Temos o desodorante Vitória Regia Dia de R$ 29 por R$ 20. L'Occitane au Brasil. Alma francesa, coração brasileiro e preços espetaculares para você. No Ribeirão Shopping e no Shopping Iguatemi.